International Superstar Soccer. E aí galera do canal, hoje eu trago para vocês a última atualização da Eurocopa 2020. Uma das mudanças que ficou bem legal foi a mudança do tempo de jogo, que era 3, 5, 7 minutos e passou a ser 2, 3 e 5 minutos. Essa edição foi feita pelo Marcos Alan do grupo de edição do Facebook e da equipe Falcon Brasil de edição. Ah, outra mudança que você deve ter notado é a tela de introdução, que agora contém o nome Eurocopa 2020. Como sempre, eu vou passando aqui os escudos para vocês verem e depois eu vou jogar uma partida pra gente ver como é que tá o jogo. E também vou deixar o link na descrição caso você queira baixar. Vou escolher aqui a seleção de Portugal. Contra a Islândia. E é isso galera, chegou a hora da gente começar o jogo. Kick off. Ah, também tem outra coisa que eu ia esquecendo, que ele acrescentou o nome das seleções embaixo das bandeiras, como você pode ver aí. Bom galera, deixa aquele like aí, se você não for inscrito, se inscreve no canal e vamos lá. Half-time. Kick-off. Thank you.
Throw in. E é isso, galera. Chegamos ao final de mais um vídeo. Espero que tenham gostado. Deixa aquele like aí. Até a próxima. Falou!